quero que você receba esse abraço com todo o amor, com todo o carinho. Eu quero que você sinta que você não está sozinha, você não está sozinho. Eu vou começar acendendo uma vela e já pedindo bênçãos dos céus, proteção para você. Mas por quê? Porque tem uma intenção que está no meu coração hoje e tem até uma frase que eu quero que essa frase hoje norteie o nosso programa. A frase é a seguinte, vai aparecer agora na tela da sua TV. Não se torne o que te feriu. Não se torne o que te feriu. Deixa eu entender essa frase. É o que eu estou pensando? É mesmo, né? É isso? Muitas vezes a gente é ferido ao longo da vida. E você já fez essa experiência, certamente, eu já fiz muitas vezes, de ser ferido ao longo da vida. Só que, às vezes, a raiva dentro da gente é tão grande, a decepção é tão grande, a revolta é tão grande, que a gente passa a ficar semelhante àquele que foi maldoso com a gente. Olha, eu estou dizendo isso, minha gente, e me vem assim à mente, ao coração, algumas situações ao longo da minha vida em que se eu não tivesse dado o perdão, porque eu estava começando a ficar uma pessoa assim, mal-humorada, sabe? Sim, porque eu me senti injustiçado. E eu estou falando de um dos últimos casos, certo? Alguns anos atrás. E eu me sentia tão injustiçado e aquilo ia me consumindo. E ia me consumindo durante um mês, dois, três meses. E eu me sentia muito mal. E era o ano de 2005. Nossa, olha quanto tempo já faz. E eu me lembro que aquilo tudo estava me fazendo mal, sabe? Muito mal. E eu tive o privilégio de encontrar alguém que me disse assim, você só tem um caminho. Se você quiser voltar a ser feliz, você só tem um caminho. E foi numa confissão, onde eu fui dizer, nossa, mas é muita raiva, tudo isso que está dentro de mim, esse mal-estar, e eu não estou conformado, isso é injusto. Para de pensar com essa lógica, Dalcides. Tudo aquilo que você está vivendo, ou você dá o perdão e toca a sua vida para frente, ou você não dá o perdão e pode ter certeza que daqui a 10, 20, 30 anos você vai estar nesse mesmo lugar. Graças a Deus, aquele padre, Fausto Santa Catarina, me disse sobre a importância e sobre o valor do perdão. Pelas pessoas boas que nos ajudaram ao longo da vida a abrir os olhos, a tomar consciência. Pelas pessoas boas que nos trouxeram para bem próximo do coração de Deus. Pela sua capacidade de virar a página, de dar um passo a mais. Eu quero ser conduzida pelo Espírito Santo. Eu quero ser inflamada pelo fogo do céu. Porque sou fraca, não sei o que convém. Mas o Espírito que intercede sabe dos desejos de Deus pra mim. Tempinho, eu vou começar a novena Maria Passa na Frente, pelas pessoas que nos abriram os olhos, nos alertaram, pelas pessoas boas da nossa vida. Mas antes eu quero mostrar a reação de um menininho, de um garotinho, ao receber um presente que para ele era um presente importantíssimo. Acompanhe. Este é Ahmad, um menino de 5 anos que viralizou nas redes sociais, depois que um vídeo dele dançando foi postado no Twitter. Sua perna foi amputada quando ele foi baleado aos 8 meses de idade. Ahmad é uma das milhares de vítimas do conflito no Afeganistão. Esta é a quarta prótese que ele usa, uma vez que está em pleno crescimento.
Mesmo assim, não para de dançar. Que lindo. Olha a felicidade. Ganhou um brinquedo novo? Não. Ganhou uma perna. É. Ganhou uma viagem para Disney? Não. Ganhou um jeito de poder dar uns passos. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, abençoe aqueles que nesse momento estão precisando de uma cadeira de rodas, de uma perna mecânica, aqueles que agora estão precisando de coisas essenciais, aqueles que agora estão necessitados, não de alguma coisinha que possa trazer algum prazer momentâneo, mas daquilo que vai ajudá-las a ir em direção aos outros, aqueles que mais necessitam, para levar esse sorriso que eu aprendi hoje. Quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração? Eu vou pedir que você vá anotando qual é a intenção, qual é o pedido que você tem aí pelas pessoas boas, pelas pessoas que nos ajudaram a abrir os olhos para aquilo que realmente é importante. Daqui a pouquinho eu vou colocar também a sua intenção. Me dá um minutinho. Dalcides, soube que fui traída. Quem me contou foi meu próprio noivo. Ele está muito arrependido e eu estou muito triste e deprimida, pois eu amo muito, mas não estou sabendo lidar com esse filho fora do nosso relacionamento. Sei que essa criança não tem culpa, mas não sei lidar com essa situação. Por favor, me aconselha. Vou te aconselhar assim com muito carinho. Meu anjo, eu acredito que é claro que não está sendo fácil. Não é fácil para ninguém, não é só para você que não está sendo fácil. Para ninguém numa situação dessa. Depois de você ter confiado tanto, ter depositado tanto amor, e de repente aparece um filho de um outro relacionamento, e ele diz, não, mas eu estou arrependido. Você me parece muito sábia ao dizer assim, essa criança não tem culpa, Dalcides. Eu sei que essa criança não tem culpa, meu anjo. Mas olha, de toda a situação, a gente sempre pode tirar algum ponto positivo, e eu acho que esse ponto positivo é o que pode ajudar você nesse momento. Primeira coisa, o seu noivo foi sincero com você. Você percebeu que você não ficou sabendo por outros? Não foi assim, uma vizinha, um parente que veio contar para você. Ele se aproximou, disse, abriu o coração, falou. Esse é um ponto positivo. Agora, segunda coisa, você foi capaz de compreender essa situação e perceber que essa criança não tem culpa de nada. Isso é grande da sua parte, isso é nobre da sua parte. E por último, apesar de tudo, você disse assim, eu amo muito ele, Dalcides, muito. Eu tenho certeza que ele também te ama. E foi por isso que você me escreveu com o desejo de resgatar esse laço que ainda existe. Nem todas as pessoas têm a capacidade de virar essa página e falar assim, não, olha, depois disso que aconteceu, eu vou querer ficar com ele mesmo. É isso, ele também quer? Quer. Então, estamos juntos e vamos superar mais essa. Esse é um dom que nem todo mundo tem. Então, agora eu estou sendo muito sincero com você. Veja o seu limite. Eu aconselho você a dar um pouquinho de tempo para tentar compreender um pouquinho mais o que essa situação diz ao seu coração. O relacionamento de vocês foi abalado por causa de algo que ele fez e é grave. O que ele fez é grave. Então, não vem falar assim, ah, não, mas é coitadinho. Não tem nada de coitadinho. O que ele fez é grave. Nós somos humanos. Todo mundo pode errar, todo mundo pode errar. Eu sei que isso te machucou muito, mas se você tiver capacidade de perdoar, pode ser que depois desse, né, erro, eu já vi situações em que os dois se deram as mãos e seguiram adiante. Mas olha, não vai criar ilusões, hein? E nem fingir que não aconteceu nada.
tenha consciência de que, nessa nova realidade, ele é pai de uma criança fora desse relacionamento. Você quer uma vida assim, ao lado dele? Não vem, sabe, daqui a 10 anos falar, não, mas é que lá atrás você fez isso. Não, está na sua mão decidir qual é o caminho que você quer. Você vai fazer a sua melhor escolha. Você tem duas opções. Falar assim, olha, o que aconteceu, está tudo perdoado, virou a página, mas segue a sua vida, eu sigo a minha. Segunda possibilidade, eu sei exatamente tudo o que aconteceu, você me contou, isso me machucou muito, mas eu quero dar uma chance a você e dar uma chance a mim também, a nós. Está nas suas mãos, escolher. Mas sabe quem vai te dar essa resposta? Aqui, ó, como é que essa notícia, esse fato, está se desenvolvendo aí dentro desse coração. Só nesse coração, você, Deus e o seu coração, só você e Deus vão poder saber a dimensão do estrago que foi feito e se tem possibilidade de juntar os cacos e remontar esse vaso. Ou se tudo isso apontou para você um caminho, você não tem condições de lidar com essa situação. Tá claro, meu anjo. Eu não posso chegar para você e falar assim, ah, não é nada, vira essa página, vai para frente. Eu não posso dizer isso, porque só você e Deus saberão o que significou esse fato e esse acontecimento. Eu já vi gente que juntou os pedaços, os cacos e foi para frente. Eu já conheci gente que, a partir dali então, cada um seguiu o seu caminho. Faça a sua escolha. Você está tendo o privilégio de ir para esse casamento tendo consciência e realidade e assumindo as consequências ou deixar de lado e virar essa página e tocar a sua vida de uma outra forma. Privilégio é você poder ter a liberdade de escolher. Escolha com calma. Entra, Senhor Jesus, em meu coração, vim inundar meu ser com tua presença. Quero sentir o amor que nunca tive, porque não quero ser. Olha que bonito. Acabei de receber agora, ó, Jusilene. O Dalci diz: eu quero agradecer. Na segunda-feira, você intercedeu por mim e você colocou em oração. O meu pedido era um emprego. Quase 2 anos desempregada e na terça eu fui fazer o tal do processo seletivo. E agora há pouco, às 15 horas, hora da misericórdia, eu recebi a notícia que começo na segunda-feira. Obrigado, esse programa me ajudou. Jusilene, lembra a frase? Vai com calma, minha filha. E vai tomando posse que essa vaga já é sua. Eu quero agradecer a Nossa Senhora. Vem comigo. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Obrigado, Nossa Senhora, por ter passado à frente e cuidado dessa situação. Obrigado por abrir essa porta. Muito obrigado, mãe. Quem é essa senhora de mãos estendidas que me espera sempre em seu olhar? Em tudo é misericórdia. Você está precisando de uma graça também, não está? Você me dá mais um minutinho? Eu vou começar a novena Maria Passa na Frente, já já. Ó, eu vou fazer o seguinte, ó, vou fazer um rápido intervalo, deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Já anotei que a Ana Cecília está pedindo
A cachorrinha dela, né, tá doentinha, então ela tá pedindo oração. A Josina tá pedindo oração, Tatiane tá pedindo oração. A Tassiane e Gledson estão precisando de oração. E a Débora também. Vou dar mais uma olhadinha aqui, quem mais está me escrevendo. Um minuto, tô de volta. Vai lá. O teu